Pessoal, amigo viajante, estamos agora a 4.170 metros de altitude, onde está muito frio e nublado. Apesar de eu estar de manga curta, estou com muito frio e já estou começando a ter os efeitos da altitude. Então nós compramos folha de coca para ver se melhora um pouco, a minha respiração está um pouco mais ofegante, mas creio que vai dar tudo certo. Eu estou me sentindo bem ainda. Eu já estou sentindo. É engraçado, né? Como cada corpo responde diferente à altitude. Então, já comprei coca para deixar mais tranquilo, para que eu possa dirigir. Certo, amigos viajuntos? Até o próximo vídeo. Passamos então a 4.170 metros de altitude e agora nós estamos descendo até Salinas Grandes. Já conseguimos avistar um branco bem longe, assim, bem bonito. Então acreditamos que lá é Salinas Grandes. Já certo? Começaram a aparecer também. Ah, eu tô falando assim porque eu tô com uma folha de coca do lado da boca. A senhora explicou pra nós que a gente coloca a folha da coca do ladinho, embaixo da língua, e de vez em quando dá uma mastigada. A gente tá fazendo isso agora. E o visual é incrível. Pessoal, vale muito, se alguém tiver assim, uma recomendação para irem para esse lugar, venham. Porque... eu vou virar aqui para mostrar o lugar onde a gente tá passando agora. Agora. É lindo porque no Brasil a gente não tem essa formação geográfica. A gente não tem nada parecido com isso. Por isso que é bonito, mas não dá pra plantar nada, não nasce nada. Então o Brasil é rico nisso. Aqui tem umas pedras no lugar. Pedra? É, uns redondos lá mesmo. Ali. Talvez lá não vai conseguir. Então, é por isso, para nós é diferente. E é muito, muito, muito lindo. Muito lindo. A minha voz mudou um pouco. Por causa, tá bem diferente. Acredita que é por causa da altitude. Até a minha fala tá diferente. Diferente. Águas Blancas agora é uma estrada sensacional, pessoal. É assim, ó, de moto deve ser muito legal fazer também, porque ela é quase assim um pouquinho parecido com o Rio do Rastro. Pouquinho, bem pouquinho, a Serra do Rio do Rastro. Outra coisa que é legal também, que é muito incrível, que a gente vinha passando, a gente pegou completamente nublado, sem enxergar nada. Chuva. E aí chuva, passa alguns... 1 quilômetro, 2 quilômetros, já abre um sol, tu enxerga tudo como agora, as pedras que a gente falou. Achando estranho também que eu tô de casacão e o Lito tá de camiseta, mas ele tá se fazendo de machão. Ele não quer dizer que ele tá com frio. Agora não tá frio,
Mas quando a gente sai na rua, cada vez que a gente para o carro para tirar foto, para gravar alguma coisa, tá bem frio. Agora, neste momento, tá 12 graus ali fora. Mas pra mim tá tranquilo, por enquanto. Tranquilo. Neste momento está acontecendo bem próximo de nós um conhecido como pé de vento, onde o vento fica andando como se fosse um redemoinho e é se dissipou agora. Cuidado quando abrir o seu produto, alguma coisa que esteja tão fechado, para não sujar, né? Vamos ver agora esse aqui, eu volto devagarinho em cima do braço dele. Ó, saiu ar. Só não espirrou porque ele não tá bem cheio. E a diferença da temperatura tá incrível, assim, a gente saiu de... Como é que era o nome da cidade? É o Caldeira? É o Caldeirão? Não. Perto La Caldeira. La Caldeira. Saímos de La Caldeira, tava uns 20 graus lá. 20. E aí começamos a subir, chegamos a uns 10 graus mais ou menos, e agora a temperatura tá marcando... 26 graus. Isso em questão de 2 horas, assim, a gente passou calor, frio, chuva e calor agora. Não há corpo que resista. Tá difícil. Eu não senti ainda nada da altitude, mas o meu nariz já tá muito seco, muito, muito, muito seco. Eu quando eu paro e tento correr um pouco, eu me sinto muito tonto. Eu tô pedindo pra ela folha de coca pra ver se... Mas é bem diferente, assim, o ar... A gente comprou um pacotinho assim, ó, de coca, pagamos 30 pesos,
argentinos. E é isso, estamos aqui mascando. Dele Coca. Até o próximo pin. Tramos em Chile! Cruzamos, passamos a fronteira, tudo certo. Só pegaram meus damascos. Mãe, desculpa, eu não tinha comido tudo e teve que ficar aqui na aduana. E mais duas maçãs e umas frutinhas. Algumas tumas. Mas paciência, o resto tá tudo certo. Nossa, sol do deserto, 7 horas da noite. Já tá aqui, ó. Esse é o sol do deserto. E é 8 no Brasil agora, então o sol tá pino. Muito forte, muito forte. Ui. E na aduana fomos atendidos por um chileno que ele gosta do tricolor. Ficou muito feliz que a Bruna é. Dale, tricolor! Gremista e eu sou colorado e ele me vaiou. Não tem problema. Na Argentina! Seguimos adiante agora em torno de 150 quilômetros. Nós vamos chegar por umas 10 horas, acredito. 9, 8. Entre 8 e meia, 9 horas. E vem nos calmos. Estamos chegando. É que eu tô com o horário do Brasil ainda. Atacama, meu Deus, muda meu óculos. Então agora, amigos, viajar juntos, vamos até lá. Curtir esse momento aí que é bem bonito. Rumo ao Atacama! Rumo! Só mais um pouquinho. Tá. Agora a gente tem que... marcando 3 graus aqui no carro, bem friozinho, as pernas geladas, o pé também, e não chegamos ainda em São Pedro de Atacama, mas temos mais uns 60 quilômetros ainda aqui pela frente, não escureceu ainda, mas em seguida já vai escurecer, e aí a gente vai ver um lugarzinho aí para dormir essa noite. Cansado, frio, quero só um banho quente e uma cama, um colchão, um papelão, o que tiver pra deitar, a gente tá fazendo aí. Aonde porque... a gente conseguir se encostar, hoje a gente dorme. Porque é frio, muito frio. E tá ventando muito também, o que acaba diminuindo também a sensação térmica, né? Sim. Outra curiosidade, eu fui tentar sair do carro, tinha tanto vento que parecia alguém que tava puxando a porta do carro para dentro. Eu não consegui levar para fora a porta. Tinha que trocar um pouquinho e não deu. Não, então rolou. A gente tá seguindo agora, vamos seguir até São Pedro de Atacama, acredito aí em torno de uma hora, mais ou menos. E encontrar um camping, mais ou menos, nós temos 3 campings que provavelmente nós vamos escolher na hora, ver se tem. Que são uns campings acessíveis para assim, mais baratos, né? Mas se não der, a gente dorme no carro hoje. Assim, não tem problema. Escolher um lugar aqui bem bonito e calmo. Pessoal, não tem ninguém na estrada. Imagina, eu tô quase uma hora andando e passou um carro por nós. Não passa ninguém. É deserto mesmo. Só que o interessante é que encontramos um pessoal de bicicleta. Eu fico imaginando como que eles conseguem fazer, porque o vento não consegue... Até com o carro é difícil de andar. Imagina com vento, eu não consigo imaginar. Mas, estão aí, são guerreiros aí. Certo, pessoal? Então a gente vai... No próximo ponto agora vai ser Atacama, acredito que hoje acabou os vídeos. Só se tiver mais alguma coisa extraordinária ou uma coisa diferente, nós vamos ficar aí colocando as informações para vocês, tá? Galera, tá acontecendo uma coisa, tá 0 graus agora, a gente ainda não chegou e não sei, parece uma tempestade de areia vindo, o Uri acha que é quase neve. Pois não sabemos.
acho que não tem como gravar, mas... Tá 0 graus e tá chovendo, tá, pessoal? Então, uma grande chance de ser neve, mas floco bem pequeno, bem pequenininho. Vou tentar virar aqui quase... depois pra ver se... Ó, vem cá. Eu não esperava que fosse fazer tão frio assim já na chegada. É, as boas-vindas pra nós, 0 graus. Talvez ainda diminua mais, vamos ver. Curtir no Facebook, que a gente está começando agora, no Instagram e nosso site viajuntos.com.br. Até o próximo vídeo. É. Se não der pra gente gravar ali no Atacama hoje, nós ficamos por aqui então. Buenas noches. Buenas noches. Hasta luego. Hasta luego.